Canal do YouTube do Abraão. Cuida, bicho doido. Manda lá pro canal. Cuida, Escobar. Escobar tá zanzo, viu, menino? Que é bom que tem perigo de acabar perdendo a galera, não é nada, né? É, mano. E é show. Mas era pra aparecer, mano. Era pra alguma onda por cima, sabia? Tá vendo mais gente pra cá, não? Assim? Não, eu vou direito, mas não. Cara, tem raio, não. Hã? Ué. O bigode era bom tu botar ele lá embaixo, viu? Qual? Esse bigode aqui tá doido, bem perto de nós aqui. Por quê? O cara falou, não vai cantar quase esse aqui. Mas deixa aí. Acho que o meu pai é isso, mas lá também tu era assim, mano. O cara tem bigodeiro doido lá. É, tu...